Więc który to pytrysz winner on mat number 3, Brigitta Zabu, Hungria, Hungary. Próximo combate, tapete 3, categoria de menos 63 kg. Next fight on mat number 3, under 63 kg category, Ramila Yusubova, Azerbaijão, Azerbaijan, Dea Milstecki, Bosnia-Herzegovina, Bosnia-Herzegovina. Prepara para o próximo combate, tapete 1, categoria de menos 81 kg. Prepare to the next fight on mat number 1, under 81 kg category, Avizar Sheiman, Israel, Ilija Bogunovic, Sérvia. Vencedora tapete 4, winner mat number 4, Yelena Scapan, Itália, Italy. Next fight, mat number 4, under 70 kilos, Sally Conway, Grã-Bretanha, Great Britain, Raza Sraka, Slovénia. Prepara, próximo combate no tapete 3, categoria de menos 63 kilos. Next fight on mat number 3, under 63 kilos category, Sulbi Demilarei, Turquia, Turkey, Yoileta Bukulava, Grécia, Greece. Preparam para o próximo combate no tapete 4 na categoria de menos 70 kg. Prepare to the next fight on mat number 4 under 70 kg. Leira Iglesias, Espanha, Spain, Nevenka Kupovic, Sérvia. Vencedora tapete 4, winner mat number 4, Raza Srakam, Slovénia. Próximo combate tapete 4 na categoria de menos 70 kg, next fight mat number 4, under 70 kg, Leira Iglesias, Espanha, Spain, Nevenka Kupovic, Sérvia. Preparam para o próximo combate no tapete 4 na categoria de menos 70 kg. Prepare to the next fight, mat number 4, under 70 kg. Yulia Kuzina, Russia. Silvia Schlagnitweit, Áustria.
Vencedor tapete 2, winner mat number 2, David Papo, Suíça, Switzerland.